Nesta quarta, solta o som, DJ. A maior competição de dança da TV brasileira dá mais um passo. Chegou a hora das semifinais. E os 10 primeiros candidatos vão precisar de muito jogo de cintura. Porque somente um vai garantir a vaga na grande final. E aí, quem dança e quem vai dançar? Se ela dança, eu danço. Nesta quarta, 20h30 da noite, no SBT.